E aí pessoal, beleza? Como falando aqui para mais um vídeo Master Liga pra vocês, hein? Master Liga com a Roma, segundo episódio, né, caras? Vamos fazer nossa estreia no italiano contra o Sassuolo fora de casa. Vai ser um jogão, né, cara? Espero que a gente saia vitorioso, né? Pessoal, antes de ir, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo para seus amigos. Meta de 20 likes, beleza? Então vamos lá, simbora, bora ajeitar a equipe aqui para enfrentar o Sassuolo. Esta equipe que vai a campo contra o Sassuolo, tá vendo aí, lado esquerdo da tela, beleza? Coloquei o Bruno Pérez ali no lugar do Carlos Pérez por causa que ele tava mal. Então vamos lá, cara, time forte, dá para vencer sim, dá para buscar um bom resultado fora de casa contra o Sassuolo. Vamos lá, cara. Tá vendo aí o estádio deles, né, cara? Não é o estádio deles, né? Mas tudo bem. Ih, caraca, velho. Esqueci de desativar a narração, né, cara? Aí complica, né, pai? Aí complica, né? Agora sim, começa a partida entre Sassuolo e Roma, hein, cara? Campeonato Seriatim, né, cara? É um jogão. Jogão de bola. E vamos buscar esse resultado aí, cara. Porque dá pra sonhar. Soteldo vai puxar isso aqui sozinho, cara. Eu aposto no Soteldo, cara. Eu aposto no Soteldo. Eu aposto no Soteldo. Vamos lá, Soteldo. Pedala, pedala, filho. Pedala, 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 pedala. Isso. Vai levantar a bola na área. Levanta a bola na área. Vai, Bruno Pérez. Aparece, Bruno Pérez. Vai aparecer. Felipe Melo. Bom passe de calcanhar. Vamos lá, Soteldo. Bordou na frente, Soteldo. O cara é mais liso que manteiga. Vai sair na cara do gol. Pega o goleiro. Passa aí. Cabeceia, cabeceia, cabeceia pro gol. Pega com Sigli. Alguém na frente, mano. Passa algum Czinho na frente, velho. Ninguém passa. O cara tá vindo ali. O cara fica paradão, velho. Oh, só fica de enfeite ali. Aí complica, né, cara? Tem que passar. Fazer movimentação. Vamos lá, Felipe Melo. Vai sair na cara do gol. Pega o goleiro. É escanteio, mano. Belo chute do Felipe Melo. Ele mesmo carregou. Vamos lá, Mário Götze. Pra Jefferson Soteldo. Soteldo. O danadinho baixinho vai mandar pro gol. A bola desviada com Sigli. Pastor recuperou. Felipe Melo passou a canetinha. Mário Lopes. Mas... boa, boa Soteldo, boa Soteldo, boa Soteldo, boa Soteldo! Tá lá! Jefferson Soteldo é o nome dele, cara! É o nome da fera, é o nome do baixinho, mais liso que manteiga, cara! O cara é veloz, o cara tem habilidade, o cara corre que só, mano! Olha isso, recuperou a bola ali pra nós, ó! Ganhou, uma bobagem da equipe do Sassuolo, né? Chegou na frente do gol e fez! Boa, Soteldo! Olha o lançamento para Peluso. Ele tá livre. Mário Götze vai chegando. Vai, Mário Götze. Mário Götze ficou no chão. Que isso, Mário Götze? A ver que só suou o levantamento na área. Tira Boateng. E Felipe Melo. Não, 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 não. Pode ser, cara. Eu queria recuar pro goleiro e o cara vai lá e faz o gol. Rapaz do céu, como eu sou burro, era pra ter quebrado pra frente, mano, e acabar o jogo. Eu entreguei de presente pro cara, velho. Olha isso, olha o replay, mano. Era pra eu ter quebrado pra frente, mano, olha isso. Eu quis queria fazer bonito o retorno pro cara ali, mano, mas o cara acabou fazendo gol. Ai, velho. Burrice, né? Até onde vai a burrice, né?
com o Master Teodoro. Gotsi recuperou. Vai, Gotsi, vai, Gotsi, vai, Gotsi. Terminou o jogo. 1-1. 1-1 amargo, viu? 1-1 completamente amargo. Mas tudo bem, né? Fora de casa, partida difícil, né, mano? Vamos recuperar, vamos se recuperar. Partida agora contra a Lazio, né, cara? Outra partida difícil, né, mano? Contra a Lazio. E é clássico, hein, mano? É clássico, clássico, é clássico, mano. E qual era o combinado, hein? De não perder nenhum jogo para a Lazio nos nossos domínios, né, cara? Então, vamos fazer esse combinado. Então, let's go, boys. Vamos enfrentar a Lazio. Cada um vai com seu uniforme principal. Agora vamos definir as escalações aqui, cara. A escalação do nosso time, na verdade, né, cara? Pessoal, quero mais velocidade. Coloquei o Borja Mayoral e coloquei o Smiling, beleza? E coloquei o Dzeko no meio no lugar do Pastore, porque o Pastore tava mal. Vamos ver se o time vai ter mais mobilidade ou também abrir mais a equipe ali, ó, como vocês estão vendo aqui no campinho. Bora ver se vai surgir algum efeito, né, cara? Então eu também recuei um pouquinho o Felipe Melo, porque tô achando ele muito mais ofensivo, né? E o Felipe Melo não pode sair muito daquela área ali. Ele tem que ajudar a construir a jogada naquele canto, não avançar mais. Então é isso, dado o recado, terminei de ajeitar essa equipe, simbora pra partida, que é o que interessa. Clássico contra a Lazio é muito importante, né, cara? Então vamos pra cima, vamos buscar vencer, que é jogo importante, jogo de 3 pontos. E bora melhorar nossa classificação na tabela, hein? Jogando em nosso estádio, né, cara? Estádio Olímpico. Smiling, Smiling pra Dzeko. Dzeko dominou. Tem o Soteldo passando. Soteldo! Não, Soteldo, eu nem apertei tão forte assim, cara. Ô, Soteldo, na moral, cara, ó. Esse chute, pelo amor, velho. Vamos lá, matador! Quase, mano, adiantou demais. Tocou no Soteldo. Soteldo, vamos lá, Soteldo. Na habilidade. Levantamento. O Borja Mayoral de cabeça. A bola passou triscando, velho. A bola passou triscando. Bom levantamento do Soteldo, Borja Mayoral. Sensacional, cara. Sensacional. Eu sei que o Borja Mayoral ele joga como centroavante, cara, mas decidi colocar ele aqui. Bem, no jogo ele tem mais atributos jogando como centroavante, né? Mas ele tá saindo muito bem aqui na direita. Vamos lá. Inclusive ele tá com a bola agora. Mayoral vai levando até ali de fundo. Vai encarar. Cortou. Tá mal demais. Vamos lá, Corico. Vamos lá, Corico. Bota na frente. Bota na frente. Nossa, Corique. Vai, recupera. Recupera. Riacho. Vai. Vai pra cima. Alberto tá com ela. Vai levando. Levantamento. Afasta. Caraca, tá complicado. Levantamento na área. Imóvel. É perigoso. Subiu sozinho pra cabecear. Mano, o que tá acontecendo com essa zaga, velho? Olha. Ah, também o Immobile, ele é um... É outro mundo, né, cara? É como diz o narrador lá da SBT. Veio do planeta Gol. Espinassola, vai. Passa na frente pro Soteldo. Vamos lá, Soteldo. Na habilidade, como você sabe. Na habilidade. Vai, vai. Pedalou, colocou na frente. Foi mal demais. Ele tomou uma caneta. Vai, Mayoral. Vai, Mayoral. Passa no Gotsi. Gotsi. Tá com ela. Levanta. Na medida. Pra Soteldo de voleio. Na trave. O que eu tô falando, mano? A bola não entra. O ataque não corresponde, velho. Essa jogada correspondeu, né, mano? Mas a bola não entra. A maldita bola não entra. Aí é complicado. Vamos lá, Gotsi. Vamos lá, Gotsi. Vamos lá. Levantamento na área. Reina. Tentei fazer um gol olímpico, mas não colou. Boa pro Mayoral. A bola fez uma curva ali. Pensei que tinha saído, mas beleza, né? Mayoral. Na habilidade, Mayoral. Na habilidade. Se lembra dos tempos do Real Madrid? Vai Dzeko no alto.
Mano, tá dando super certo colocar o maioral ali na direita, cara. Maioral. Mano, a única salvação é a jogadinha do canal, cara. A única salvação é a jogadinha do canal. Vamos lá. Maioral, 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 maioral. Abriu espaço, vai fazer o gol! Que constrangimento, velho. Que constrangimento. Dois jogos do campeonato italiano, dois empates, cara. E a gente tá lá embaixo, lá embaixo. Ô, coisa ruim, viu? Mas pelo menos a gente não perdeu pra Lazio, né? Que é nosso maior rival. Pessoal, estamos aqui para definir o salário, né, do pessoal, da comissão técnica e tudo mais. Vou colocar um salário baixo, pessoal, porque eu quero que sobre dinheiro, cara, porque a Roma vai precisar de contratações, né? Lá pro meio da temporada, então vamos deixar o salário deles aqui, ó, pelo menos em 2 milhões, né? 2 milhões não, em 500 mil, por aí na casa dos 500 mil, dos 500 mil. Agora temos uma partida contra a Gênua, velho. Contra o Gênua, né, na verdade. Fora de casa, vamos buscar nossa primeira vitória, né, cara? A gente ficou com 43 mil, com 43 milhões, cara. Caraca, velho. Eu tô ruim de conta, viu? 43 milhões ali, ó, como vocês estão vendo. E é isso, cara. Dá pra contratar no meio da temporada, hein? Vamos aqui, ó. Vou colocar o nosso uniforme reserva contra a Gênua. Vamos ajeitar a equipe agora, cara. Colocar uma equipe bem ofensiva buscando nossa primeira vitória, velho. Pessoal, eu vi que o Pastore ele joga como centroavante, mas ele também tem bons atributos jogando mais recuado como meio-campista, tipo distribuindo a bola para os atacantes, entende? Então eu coloquei ele ali, ó. Bora ver se vai dar alguma coisa ou não no lugar do Mario Götze. E eu coloquei o Tsekkari novamente, beleza? Então vamos lá para a partida, bora ver o que vai acontecer. Simbora. Começa o jogo contra o Genoa. Pessoal, eu tive uma surpresa, cara, com os uniformes. Lá no jogo tá aparecendo que, na escolha dos uniformes, que o uniforme do reserva da Roma era amarelo. E na verdade é branco, cara. Que coisa horrorosa, mano. A Konami e seus bugs, né? Ah, agora eu vou ter uma bela. Deu uma confusão na minha cabeça quando tiver disputas, né? Desculpe! Levantamento na área, vai de seco! Oh! Caraca, hein? Cara habilidoso! Vamos lá, Soteldo. Soteldo abriu espaço, bateu pro gol, muito mal, hein? Muito mal, Soteldo! Muito mal, Soteldo! Vamos lá, Pellegrini no campo de ataque. Entrega essa bola pro Soteldo. Vai, Soteldo! Na habilidade, Soteldo! Na habilidade, na habilidade, na habilidade, na habilidade! Vai partir pra cima, Soteldo. Parou a jogada. Vai, pedalou. Vai partir pra cima da marcação, Soteldo. Pega, manchete. Vamos lá, Pastore. Vamos lá, Pastore. Tem espaço aqui livre no meu campo. Vamos lá, Pastore. Daqui, Pastore. Daqui, Pastore. Daqui, Pastore. Chute muito mal, velho. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo com o meu time, cara? A gente não consegue fazer gol. Vamos lá mais uma vez. Vamos levantamento na área para maioral. A bola com o goleiro. Vamos lá, maioral. Vamos lá, maioral. Vamos lá, maioral. Vamos lá. Não, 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 não acredito. Eu não acredito, maioral. Eu não acredito nesse gol que tu perdeu, mano. Eu apertei quadrado, ó, para ele chutar e chutou para fora, mano. Eu direcionei, cara. Eu direcionei. Eu não acredito, velho. Smiling para Soteldo, Soteldo recebeu na boa, vai, tem espaço Soteldo, tem espaço Soteldo, vai fazer o gol, mano, era a chance mais clara, como é que o Soteldo perdeu? Olha isso, velho, olha isso, mano, a bola passou triscando, cara, impossível, como isso não foi gol? Como isso? Ah, mano, o jogo tá de sacanagem comigo, velho. Soteldo, vamos lá, Soteldo. Vamos lá, Soteldo. Boa. Pedalou. Colocou na frente. O cara não alcança mais. Vamos lá, Soteldo. Na habilidade. Boa. Tirou. Jogadores do Genoa. Vai bater pro gol. Pra fora. Caraca, tá complicado de fazer gol, mano. Aí, ó. Soteldo faz uma ótima jogada. Limpa vários jogadores do Genoa ao mesmo tempo. E bate pro gol. Vamos lá, Pellegrini.
O Borra Maioral. Borra. Mano, tu conhece a jogada do canal? Borra. Faz ela. Faz ela, Borra! Quase! Nossa, velho! Borra Maioral conhece a jogadinha do canal, sim, mas agora faltou jeito, mano. Faltou técnica. Faltou técnica agora. Vai, se redime, vai. Pellegrini, levantamento na área pro sorteio. Do sorteio da baixinha, mano. Ah! Mais um empate, cara. Mais um santo empate. Assim fica complicado, né, mano? Assim fica complicado. Bem, pessoal, tá complicado, cara. Vamos enfrentar o Parma agora. Essa é a equipe aqui que vai a campo contra o Parma. E eu espero muito, cara, que essa vitória venha. Porque tá osso a nossa vida na Liga da Itália, velho. Ah, vamos lá, bora tentar. Nervos à flor da pele, cara. Isso é que a torcida da Roma tá sentindo nesse momento, cara. E constrangimento também, né? Porque o início difícil da equipe da Roma, viu? Vamos lá, Maioral. Vamos lá, Maioral. Boa, Maioral. Boa, Maioral. Nossa, mano. Tô me confundindo com as palavras aqui. De tão raiva que eu tô, cara. Vamos lá, Maioral. Boa. Levantamento na área. Pro Di Cieco de cabeça. Soteldo, tá com ela. Vai, Soteldo. Vai, Soteldo. Na habilidade, Soteldo. Na habilidade, Soteldo. Na malandragem. Isso. Vai, Soteldo. Boa. Abriu espaço, bater. Eu não, Soteldo. Na habilidade. Do jeito que você sabe. Vamos lá. Escanteio cobrado. Soteldo. Vamos lá, Soteldo. Pelo amor de Deus. Faz agora, Soteldo. Faz agora, Soteldo. Faz agora, Soteldo. Boa. Finalmente, aleluia! Boa, Soteldo! Depois de tanto tempo, ele quebrou o encantamento, velho! Finalmente fizemos um gol! Segundo gol nosso na Serie A Team! Rapaz! Gol da Roma, cara! Comemora, é gol da Roma! Boa! Boa, Soteldo! Tu veio pra fazer gol, cara! Tu veio pra dar assistência, fazer as duas coisas. Veio pra mostrar habilidade. O futebol venezuelano que ainda não morreu. Boa, Soteldo. Adoro, pipo Maioral. Bom passe, efetuou um bom passe, mano. Vai, Maioral. Passe no Di Cieco vai fazer. Tá lá. Di Cieco, matador de onça, fez. Boa, Di Cieco. Tá mostrando que merece o lugar do Pastore mesmo, cara. Parece que a doença que o Pastore tem de não fazer gol não tem cura. E o Di Cieco tá ensinando como é que se faz. Boa! É isso aí, Di Cieco. Muito bem, ó. Uma bela jogada do Borja Maioral. Teve uma visão de jogo excelente. Colocou na frente ali, ó, no Di Cieco em ótimas condições de fazer. E matou! Tá lá! Espinassola, vamos lá, Espinassola. Tentou fazer a falta, não conseguiu. Inglese, tá na frente. Não, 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 não. Gol do Parma, velho. Gol do Parma. Oh, inacreditável, cara. Que jogada foi essa? Olha o Inglese. Ô, louco, mano. Que liberdade foi essa? Eu pensei que essa jogada não ia dar em nada, velho. Quando ele chegou aqui perto da grande área, eu percebi, cara, se não fizer nada, esse cara vai fazer o gol, mano. E eu, dito e feito, não fiz nada. Por recuperação, vai levar até ali de fundo. Vai, levanta essa bola na área, vai pro Maioral. Se o Real Madrid não soube aproveitar esse moleque, a gente aproveita, cara. A gente resgata ele. Boa, Maioral. 3-1 contra o Parma. Desencantamos no campeonato, cara. Essa palavra. Desencantamos no campeonato. Borja Maioral de cabeça fez um lindo gol, hein, mano. Um lindo gol para sacramentar a vitória da equipe da Roma sobre o Parma. Nossa primeira vitória no campeonato italiano. Tá aí, pessoal. Tá aí. Mas Soteldo, boa, Soteldo, boa, Soteldo, boa, Soteldo. Passa por todo mundo. Soteldo vai fazer. Que isso? Mandou a bola pra fora do estádio praticamente, velho.
Passa ali, maioral, boa, maioral. Levantamento na área. Chega de Zeco. Ué, Soteldo. Ué, Soteldo. Nossa, Soteldo. Caraca, que chute fraco, velho. Isso em direção. Ai, mano. Acho que foi essa matada aí que atrapalhou ele. Essa matada que ele deu ali a mais, cara, não tinha necessidade. Já era pra chegar chutando, pra falar a verdade, né, mano? Acabou o jogo. A primeira vitória da equipe da Roma. Boa. Felipe Melo. Será que vai dar pra fazer mais um? Não dá tempo. Não dá tempo de mais nada. Acabou o jogo. 3-1 pra Roma em casa. Uma ótima vitória, hein, cara? Uma ótima vitória para a sequência do campeonato. Com essa vitória a gente sobe pra sexta colocação, mano. Será que dá pra pensar no Champions League? Pensar dá sim, né? Porque olha o tamanho da Roma, olha os jogadores que tem a Roma, cara. Então dá sim pra sair com a Champions League, é muito possível, beleza? Pessoal, vou me despedindo por aqui. Próximo episódio vamos ter partidas importantes, né? Toda partida é importante pra falar a verdade, né, cara? Mas você sabe que a Serie A Team é um dos campeonatos mais difíceis que tem na Europa, né? Então precisa de um cuidado especial. Talvez terá a estreia na Copa Italiana, né, cara? Contra a Sampdoria, hein? Vai ser um jogaço de bola. Sampdoria do The Game, né? Meu amigo The Game. Salve, salve, mano. Salve, salve, The Game. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Valeu, falou e até o próximo episódio. Fui!